Good afternoon. Would you please tell us where you're coming from and what brought you to Swiss Medical? Estou a vir de Portugal e o que me trouxe à Swiss Medica foi um tratamento de células terminais para aplicar ao meu filho que tem autismo. How did you come up with the idea of trying stem cells with autism? A ideia surgiu através de uma pesquisa feita a título pessoal. Entretanto, tivemos conhecimento de várias clínicas, o nome da Swiss Medica apareceu e de toda a nossa pesquisa pareceu-nos uma das fontes mais fidedignas e mais sustentadas, e acabamos por tomar a nossa decisão nesse sentido. Have you discussed stem cell therapy with your kids' pediatrician? And if you have, what were the comments? Sim, quando pedimos opinião à nossa pediatra, aquilo que nos foi dado a conhecer é que havia um efeito muito favorável em alterações motoras. A nível cognitivo, ainda é uma área que precisa de bastante evidência científica, mas que está a mostrar alguns resultados promissores. Mas ainda há muito caminho a percorrer. What kind of challenges do you, as parents, face up in your everyday life bringing up an autistic child? Os desafios são inúmeros, e acabam por variar um bocadinho, consoante as nuances e a vontade da nossa criança, mas o facto de uma criança ser não verbal ou o facto de uma criança não interagir de todo com outras pessoas ou até mesmo entre outras crianças, torna e traz entraves sociais gigantes. Has your child got some kind of therapies right now? I'm talking about speech therapy, ABA therapy, and whether you notice some results. O Miguel já faz há mais de um ano terapia da fala, 2 a 3 sessões semanais, e terapia ocupacional com integração sensorial, 2 sessões também semanais. E realmente verificamos nessas terapias uma melhoria significativa da atenção e da realização de tarefas com alguma funcionalidade, a atribuição de funções. Ao brincar, não só brincar aleatoriamente por brincar. Have you considered other clinics before coming here, and what made us so special that at the end of the day you chose Swiss Medical? Nós tínhamos outras opções, não muitas, pelo menos divulgadas e de conhecimento geral, não há muita divulgação. A Swiss Medic era uma das opções. O que nos fez recorrer à Swiss Medic e optar por finalmente de desempenhar o tratamento aqui foi pareceu-nos uma clínica que transmitia segurança e salvaguardar a principal segurança da criança, e isso realmente foi o fator que nos mostrou ter alguma inclinação para a Swiss Medica. Também tivemos o testemunho de dois familiares, duas famílias distintas que cá vieram e deram-nos um feedback muito favorável, e isso aí foi realmente o ponto final na dúvida e fez-nos tomar essa decisão. Couple of words for the parents who are planning to visit us and they have never been to Serbia. Maybe they're from far, far away country. Did you have any fears to come here? And if you had, how you overcame them? Should they be prepared for something special? Já viajamos por vários locais do mundo e ao virmos para a Sérvia estávamos um bocado receosos. E a verdade é que é um lugar onde não tivemos qualquer receio, sentimos-nos sempre bastante seguros, sentimos-nos bastante bem acolhidos. Qualquer dúvida ou qualquer receio que tivéssemos não era de todo fundamentado. Correu tudo bastante bem no que diz respeito à estadia, à hotelaria, à equipa de profissionais que nos acolheu, e não temos absolutamente nada a dizer a não ser algo de muito bom, porque realmente houve um acolhimento excepcional que fez com que tudo isto
corresse e decorresse de uma maneira muito mais serena do que aquilo que achávamos que poderia correr.